Tudo bem, amigos do Facebook, a bola rolou. Você acompanha a partir de agora o confronto entre Cerc, Ideal, Imóveis, Risco Zero, primeira semifinal da categoria veterano pela Copa Rotary de Futsal. Categoria veterano, bola rolou, infelizmente, acabou não gravando nenhuma partida da primeira fase, que é a finalização do Binho. A equipe da Cerc conta com alguns atletas que estão jogando o livre. Esse ano foi liberado, o jogador pode jogar o veterano e o livre. Veterano, atletas a partir dos 35 anos de idade. O Kelson, o Rodriguinho, o Naldinho e o Binho estão na equipe da Cerc. Estão jogando também pelo Digital Center aqui de Costa Rica, equipe que está na semifinal da categoria livre. Equipe da Cerc, uniforme azul, de branco, ideal Imóveis. Fique com as imagens da partida, que no Facebook a bola rolou. Não tivemos nenhuma gravação das partidas na primeira fase. Dois grupos de seis, qualificando-se os dois melhores em cada chave. Amanhã ocorre às 19h a outra semifinal. E no sábado, antes da grande final, pela tabela divulgada pela organização, às 18h, a outra final. A final do veterano, a outra final. Teremos a final do livre, que é a cadeira principal do campeonato. E o veterano abrindo o programa do dia final de jogos aqui em Costa Rica.
Ei, ei. Ei. Yes.
Tudo bem, amigos? Muito obrigado por terem acompanhado essa partida. CERC 6, Ideal 0. Amanhã, às 7 horas da noite, aqui no Facebook, a bola rolou. Você acompanha a partida do veterano, categoria veterano, a outra semifinal. A final ocorre no sábado. Agora, a final do a primeira semifinal do Livre, Versanete Futsal e Supermercado Paraná Big Four. E o que você acompanha no Facebook da Rádio Cidade 106.5. Daqui a pouquinho a gente compartilha o link aqui na Bola Rolou. Muito obrigado por acompanhar. Meu nome é Hélio Lima e até mais, amigos.